Será que dá certo aí? Tentando. Eu tô tirando, tentando água, tô enchendo demais, rapaz. Se isso. Tá. Ivan, Donda, Bel, Davidson e Felipe. Tudo mora um pertinho do outro, são gente boa, essa garotada. Aqui no Badejo, curtindo o som do Raça Negra, na caixinha de som. Agora vem você. Meu neném tá aqui, o Pedro Lupa. Recruta, recruta. Eu já tô em outra, sou eu quem não te quer, então. Minha perna, fui. Vou chamar pra tocar em Raça Negra. Agora é tarde pra você. Nada. Já é pro cara que já tá lá na ponta. Calma, sai daí! Vai, desce todinha! Sai daí, calma aí! Titanic, está! Vou pegar esse pau vermelho e tampar esse buraco aí atrás? Tá bom? Tá bom? Pedro, sai do meio, Pedro! Sai do meio, Pedro! Sai! Pedro! Menino! Tu não sabe nadar, mas tu não sabe não! A fila da mãe. Vai para trás, hein? Não dá mais pra conter no peito.